Está na hora. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Okay. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Gosto. Vais lá? Eu vou. Vais lá? Bora. Eu ainda não. Agora. Me... É agora. Ainda não vou lá. Again, olha. Está. Olha. Vai lá. Espera, deixa esta parte. The only thing that matters now is everything you think of me. Um duelo, um duelo. In you I find my worth, in you I find Bora. My identity. Isaac. Olha, Isaac, parabéns. Obrigado. Como viste, fui o primeiro a virar a cadeira porque gostei bastante da tua forma de cantar, da forma de tocar, da tua relação entre a voz e a guitarra. Portanto, obrigado. Bem-vindo ao The Voice. Obrigado. Muitos parabéns. Obrigado. Olá, Isaac. Olá, Áurea. Estás contente? Estás feliz? Claro que estou. Eu sou um pouco contido no, nas minhas emoções. És mais reservado. Menos não é? Quando canto. É só tipo. É um... como eu. Transforma. Eu faço o mesmo também. Pá. Sou uma pedra de gelo. É um... Sou um barrote. És um barrote? De gelo. Isaac, eu não virei a cadeira porque senti alguma insegurança ao longo da música. Muito provavelmente pelo nervosismo, claro. Mas isso não interessa agora para nada, porque tu estás no The Voice, vais ter que escolher entre o Zambujo e o Diogo, e vai ser complicado porque eles isto vai ferver. Vais ver. Bem-vindo, obrigada. Obrigado. Olá, Isaac. Olá, Marisa. Era o Diogo a falar, mas como isto vai ser entre eles os dois, okay. Eu vou falar já para te dar as boas-vindas. Estás Obrigado. No The Voice Portugal. Obrigado. Como é que vieste cá parar? Eu não tinha dito a ninguém que tinha participado no The Voice. Certo. Só que, entretanto, a produção ligou para a minha mãe a dizer certo. Que eu tinha passado para as provas cegas. Mas sem tu saberes. Sem eu saber. E Ui. Pronto, a minha mãe fez uma surpresa. Ah, ok. Claro. E ela está cá hoje? Está. Boa. Isaac, parabéns. Estás no The Voice, mamãe. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Como é que é? Como é que é, Diogo? Estás bem? Tudo fixe? Olha, acabaste de contar essa história e faz-me lembrar exatamente os meus pais a fazerem-me o mesmo, a inscreverem-me às escondidas. Yeah. E eu olho para ti e revejo-me na tua história. E a atuação não foi perfeita, mas isso não quer dizer nada. Eu sei. Ok? Tens de estar feliz pelo que tu fizeste aqui, até aqui,
e espero que a tua mãe, a tua família que esteja lá atrás também estejam muito orgulhosos. Obrigado. E eu espero ter-te na minha equipa para poder partilhar também a minha história contigo. Parabéns, yeah. Isaac, por estás yeah. aqui. Eu também já me inscrevi às escondidas sem os meus pais saberem, mas não foi num concurso para cantar. E eles chegaram a saber? Mais cedo, quando chegou a conta do telefone, souberam. Compões? Sim, muito. Okay. Sim. Mas compões e escreves? Sim, componho e escrevo. Também tenho uma banda de originais. Como é que se chama a banda? Desculpa. Chama-se não. Fuga. Olha, podias cantar um original para nós ouvirmos. Boa ideia. Ok. Sonho meu serei eu a sonhar. Estarei eu na mira para acertar. Duas mãos não me seguram. Frases feitas não figuram. Vivi pouco, não fiz nada para ficar. Sangue novo pode voltar a sonhar. Pronto. Bonito, hein? Muito bem. Parabéns, Isaac. Lindíssima, lindíssima letra. Então, e agora, Isaac, diz lá. Epá, isto eu não sei. Não, eu já vinha aqui com uma ideia. Já vinhas com uma ideia? Já. E vai ser o Diogo. Oh! Bem-vindo, bem-vindo. Obrigado. Agora tornei isto realidade, não é? Sim. Alguém queria um bocadinho que fosse o Diogo. Alguém criou um bocadinho.